Boas pessoal, tudo bem? Fala Portóis, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Primeira coisa que vocês devem estar a reparar, Portóis está um bocadinho mais velho, está um bocadinho mais gordo, também já não tenho propriamente 20 anos, tenho 36 anos já, neste caso, já sou pai de 3 filhos, bem, tenho o meu Rafaelzinho pequenininho, depois vou mostrar aqui o chipzinho dele, se tiver tempo. Bem, o que é que acontece? Venho divulgar este vídeo, porque o Portóis antes jogava só com um grupo de pessoas, então afastei-me mais um bocadinho, por assim dizer, porque eles jogam outros jogos que eu não gosto. Eu já não jogo Call of Duty, mesmo que seja de graça, eu não gosto de jogar Call of Duty, nerva-me, então tenho jogado mais Battlefield. Nestes últimos anos é só Battlefield, Call of Duty nerva-me, e então começou a hipertenso e sofro um bocadinho também aqui do coração. Querendo ou não querendo, aquilo fazia mal. E quando faz mal, a gente tem que procurar um jogo que nos divirta e nos faça sentir bem. Call of Duty não era para mim, por isso afastei-me do grupo e juntei-me a outro grupo de pessoas. E esse grupo de pessoas que me juntei agora tem-se alastrado cada vez mais. Tenho conhecido pessoas espetaculares, umas nem tanto, mas mais para o lado positivo. Vocês quiserem me adicionar, adicionem, depois eu vou deixar a minha PSN, querendo ou não querendo. Eu não sei qual é a minha PSN, mas eu acho que é Pro-Normal TOYHD. Pro-TOYHD. E podem adicionar a pessoa que, se vocês quiserem, porque a gente tem feito aí umas rivalidades aí, um grupo 12 para 12, 30 para, opa, o ideal era 32 para 32, mas não dá, as salas são só 16. Temos feito aí umas batalhazinhas às quinta-feiras, mas eles fazem também todos os dias, por isso, a malta que se quiser adicionar, o rapaz chama-se, a pessoa que está a organizar isto tudo, ele até quem mora aqui perto de mim, é o Marcos Santos SCP. E depois eu vou deixar aí na descrição a PSN dele, a minha PSN, tudo como deve ser. Pá, infelizmente a gente tem que estar em casa, eu já não trabalho aqui há 3 meses, mas pronto, isso é um à parte, por isso, se vocês quiserem jogar em Battlefield, eu não sou jogo Battlefield, man. Eu jogo também ainda Minecraft, tenho muito, entre aspas, tenho muito tempo agora, né? Mas eu não... 3 filhos em casa, acho que é um bocadinho fácil a gente descobrir que é complicado fazer qualquer tipo de lives, seja o que for, né? Por isso, eu afastei-me um bocadinho mais no YouTube nesse aspecto, mas os restos continuam. Eu, até inclusive, o karma é um bocado complicado. Karma, é lixado. Porque eu tenho um amigo meu, que é o Flytuga. Ele é do PSK. Ah, pois é, maltinho, a gente estamos a jogar com PSK, com Fênix, com Reva. Seja, com quem for, não há discriminação absoluta nenhuma. Não há discriminação em relação aos clãs. Junte-se a gente, adicionem, joguem com a gente, divirtam-se. E de hoje para amanhã a gente pode ser organizar aí e fazer um almoço, uma petiscada, uma coisa qualquer, o que tem acontecido com os PSK. Bem, o que é que eu estava a fazer? Ah, o Flytuga estava a dizer, ah, pronto, está um bocadinho mais calmo e tal, mas isto é mais o outro. Ele acaba a dizer aquilo. Passado um minuto ou dois, morri. Epá, acho que foi em Solomones. No Battlefield 5, um DLC do Pacífico. Mano, mandei um rage tão grande. Após a onda, pronto, mais vale estar calado, disse o Flytube, e é verdade, continuo igual, mano. Sinceramente continuo igual, eu é que não tenho paciência para estar aqui a fazer vidas aí chechorices para vocês, epá, foda-se, estar a ver um gajo, epá, só pelos redes, é verdade seja dita, epá, tenho ali muito conteúdo, eu sou sincero, tenho muito conteúdo, mas não, um dia desse cheguei ali, epá, vou editar um vídeo, epá, cheguei ali, ah, foda-se, pá, puta que o pariu, que ela sabe dessas merdas, não tenho paciência, mano. Não tenho paciência, um gajo com esta merda também do vídeo, um gajo também fica um bocadinho triste e aborrecido. Está certo? Por isso, se vocês quiserem jogar Battlefield, também jogo, como é que chama-se? Division 2, parei de jogar porque ando a arranjar alguém também para jogar SnowRunner, para ver se, pá, queria adquirir o jogo, mas eu jogar sozinho. Epá, é assim, primário, primeiro queria arranjar para PC, se alguém que tivesse PC jogasse SnowRunner original, que eu gosto de jogar o multiplayer, pá, era capaz de comprar o jogo. Mas não consigo arranjar ninguém que tenha o jogo para PC. Já perguntei à maltinha da PS4 se queriam comprar o jogo. Não, quem quer comprar o jogo? Por isso, alguém quiser aí, man. Porque tenho volante, tenho essas merdas todas e então aquilo, o jogo está brutal. Mas o que é que eu queria dizer? Olha, já não sei, já me perdi com a conversa.
Espero que vocês estejam todos bem. Portanto, está um bocadinho mais gordo, verdade seja dita, mano. Estou um bocadinho mais gordo, deixei um bocadinho a barba assim de propósito, para não se notar aqui tanto papa. A monocelha continua igual, atenção, continua igual. Vou aproximar. Tá, estou um bocadinho mais velhinho, não é verdade, pessoal? Pá, muitos já foram gaiados ou já são adultos e, mano, a vida passa, a gente vamos continuando aqui. E se quiserem então jogar Battlefield e agora vai ser o Farming Simulator amanhã? Não sei, logo se vê. Então vá, olha, maltinha, adicione o Protoy se quiserem, sem stress nenhum, não há complicação nenhuma. É, Protoy HD, mas eu depois vou confirmar e vou pôr aí na descrição, atenção. É verdade, nem eu sei a minha própria PSN, man. Isto é o efeito coronavírus, não é? O Covid-19, filha da puta. Estou farto deste vírus, man. Olha que o Dante estava a dizer, olha, um dia quando eu trocar a minha mulher, vou trocar, quando se um dia chegar a trocar a minha mulher, vou trocar por uma chinesa. Ah, agora, não quero, não quero, não quero. Não quer chinesas? Vá para a puta com os pariu, chineses do caralho. Fui.